Don't get it twisted, X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Dragon Ball, né? Dessa vez aqui eu vou fazer um vídeo pra vocês explicando sobre o novo anime anunciado de Dragon Ball, né? O Super Dragon Ball Hero, né? A gente vai falar aqui um pouco, né, sobre o que, é que vai acontecer pra vocês ficarem tudo ligados nessa nova vibe de Dragon Ball. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, Dragon Ball Super acabou há pouco tempo, na verdade. A gente viu lá a luta de todos os universos, né, do Torneio do Poder, que foi uma saga excepcional, muito massa mesmo, né? Só que acabou, né? A gente ficou com sábados vazios, né? Sem assistir Dragon Ball. Ficou meio triste, mas, né? A gente também tem aquela notícia lá do novo filme que vai ter do Dragon Ball Super, né? Vai ter a continuação do anime, né? Então vai ter aquele novo Saiyajin lendário lá, vai ter muita coisa louca. Possivelmente, né, ano que vem, vai lançar a continuação do Dragon Ball Super, né, o novo anime. Mas a gente é pego de surpresa, pois esse mês de maio foi anunciado um novo anime de Dragon Ball. Tipo, ninguém esperava, véio, foi uma coisa inusitada ver o anime Super Dragon Ball Heroes, né? Dragon Ball Heroes é aquele jogo lá, né, no qual mostra tipo coisas que a gente nunca imaginaria acontecer no anime, né? Como por exemplo, o Gohan se transformar num Super Saiyajin 4, a fusão do Android 17 com o Android 18, e entre outras coisas, né? E tipo, a sinopse do primeiro episódio mostra que o Trunks, o Mirai Trunks, né, o Trunks do futuro, ele vai retornar, né? Só que ele tá preso num planeta chamado Planeta Prisão, né? Que é meio que tá na fronteira de todos os universos, né? Um cara chamado Fu, ele que veio avisar pro Goku e o Vegeta, né? E agora eles têm que salvar o Trunks, né? E tipo, no caminho de lá vai ter muita porradaria, né? Porque é isso que a gente quer. Dragon Ball é isso. Dragon Ball é um dos animes que tem mais briga, né? A gente quer ver muita briga que vai ter mesmo, viu? Vai ter a tão esperada luta do Super Saiyajin 4 versus o Super Saiyajin Blue, né? As transformações praticamente mais overpowered do Goku, né? Porque tipo, Super Saiyajin 4 é do GT e tipo, muita gente adorou essa transformação, né? Só que ela não foi canônica no Super. E aí veio o Super Saiyajin Blue, que é um Super Saiyajin Deus transformado em um Super Saiyajin, transformação muito forte. Então finalmente a gente vai ter a luta entre eles dois, que muita gente quer ver, pra ver quem é o melhor. E tipo, o anime praticamente é promocional, né? Só pra anunciar mesmo o jogo lá, pra ficar mais famoso. Mas mesmo assim, não vai deixar de ser tipo só um anime. Vai ser um anime muito massa, né? Eles estão botando ver nesse negócio aí. Vai ser muito massa, né? Pode ser que até que eu faça análise dos episódios, né? Aí, de boa, né? Tipo, em julho, né, provavelmente vai lançar também o Dragon Ball Super dublado, né? Então tipo, a gente vai ter dois Dragon Ball pra assistir. A gente vai ter o Torneio do Poder dublado, né, pra quem quiser reassistir dublado, né? Provavelmente ninguém vai querer, porque legendado, cê é louco. As vozes dos personagens japoneses é tão chata, né? Mas no dublado ficou tão legal, então a gente provavelmente vai assistir, né? E também esse novo anime, né, que vai ter muita coisa, vai ter muita luta mesmo, por causa que tipo, Dragon Ball Super, no começo tipo, não era muita luta não, era mais conversa, né? Eles conversavam muito, era até um pouquinho chato. Só foi desenvolver mais lá pro Torneio do Poder praticamente, né? Teve mais briga, né? Tinha episódios só focados em luta mesmo, em ação. Menos conversa e mais ação. E tipo, Dragon Ball Heroes vai ser isso. Vai ser porrada até a gente enjoar, né? Vai ter muito isso, né? Mas assim, eu não sei exatamente como é que vai ser esse anime, mas a gente sabe que vai ser uma adaptação do jogo. Então vai ter muito personagem novo, vai ter muita coisa que a gente nunca viu nenhum anime do Dragon Ball. Vai ter Broly, vai ter Super Saiyajin 4, 3, 2, 1 milhão. Vai ter muita coisa lá. E
Vamos ver, né, o que é que vai dar esse anime. Provavelmente vai ter poucos episódios, né, porque não é uma continuação, é tudo não canônico, né, não se esqueça disso, é não canônico. E é isso, né, galera, era isso que eu queria falar, né, sobre esse novo anime Dragon Ball. Espero que vocês tenham gostado. E antes de terminar o vídeo, né, eu quero dizer pra vocês que eu vou voltar aqui com as gameplays, né, que faz um tempo que eu não faço, né, eu acho que vocês estão com saudade já, que era muito legal, né, eu fazer a gameplay do Dragon Ball Z Team Train, né, que é a mistura de Dragon Ball com Pokémon lá, e também do Ben 10 Reboot, né, eu vou voltar a fazer essas gameplays. Eu fiz um episódio de cada um dos jogos, né, praticamente o episódio piloto, vou deixar o link na descrição, e sucessivamente, né, mais pra frente eu vou fazer os episódios, as continuações das duas gameplays. Então é isso, né, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus favoritos, e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Ah, e é claro, sem antes esquecer, quero mandar um salve aí pra galerinha do segundo ano B, né, a galerinha do meu colégio, né, que tá me deixando famoso, eu tô ficando muito conhecido lá, tá aumentando o número de inscritos. Então valeu aí, galera, um salve pra vocês, falou e tchau! Go, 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 go.